Aí, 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 aí. Continuaremos a série Dribles de FIFA na vida real. Ô, eu curti fazer, hein, mano. Demorou. Qual drible você acha que daria bom agora? La Roulette. A do Zidane lá? A do Zidane. Pô, aquela ali tem variações, hein, Léo? Tem muitas variações, né, cara? Demorou, então. Então, já que o Léo pediu, hoje será La Roulette. É isso, Léo, que fala? La Roulette. Fala com o sotaque. La Roulette. Isso, galhoto. Salve, galera. Vocês aqui no canal Dida Futs. Vamos aqui continuando a série do FIFA, Dribles do FIFA, aqui no canal Dida Futs, beleza? Já vou deixando seu gostei, hein? Se você está curtindo essa série, fechou? Inscreva-se também, pra você não perder nada. Pô, você tá perdendo aí vários vídeos aí, cacessa. Me ajuda aí. Então, se você tá atravessando, você se inscreve. Inscreva-se aí, galera. E assim como falamos no começo do vídeo, vai ser La Roulette. La Roulette. É isso aí. Que seria nada mais, nada menos do que conhecido aqui no Brasil como o drible do Zidane. E, mano, mas vocês podem saber, mas, velho, tem muitas variações desse drible. Não tem, Léo? Sim, várias, várias. Tem aproximadamente várias. Quantas, Léo? 232, pra ser mais exato. Mas a gente vai ensinar tipo umas três, entendeu? Sim. Agora, se o vídeo bater 50 mil likes, a gente ensina as 232 versões. Fechou. Você vai achar esses negócios aí. Eu já tenho todas na cabeça, Dino. Então bora lá, o tutorial de hoje vai ser rápido, certo? O primeiro passo que você tem que fazer é jogar um pé em cima da bola. Pode ser qualquer pé, tá ligado? Eu mesmo, eu sei fazer com as duas pernas, tá ligado? Tipo, tanto começando com a esquerda quanto com a direita. Mas vamos aqui dar o exemplo com a direita, tá bom? Vamos lá. Colocou aqui o pé direito. E aí, como é La Roulette, sabe, a girada, o giro do Zidane, você tá com o pé em cima da bola, você já tem que pensar em jogar o outro pé girando o seu corpo, certo? E o movimento acaba que se torna um só ali, tá ligado? Vamos lá novamente, ó. Pisou na bola, vai pensar em colocar o outro pé já girando, ó. Um só. Vocês viram que chega um momento que eu estou com os dois pés em cima da bola. Então vamos lá de novo, ó. Chegou, ó. Pode ver, tá aqui, ó. Pé em cima da bola. E aí você gira, beleza? Esse daqui então seria o primeiro drible, o primeiro roulette, La Roulette. La Roulette. Se o Zidane fosse brasileiro, ia ser como o nome dele? Zidanilson. Zidanilson? Zinedinilson? Zidanilson. É isso. Então, eu acho que seria esse nome se ele fosse do Osasco. Seguinte então, vamos lá. Rápido ficará assim, ó. Pegou, ó. O cara viu, ó, rápido. Entendeu? Entendeu? Ó, Léo, foi seco. Fui mesmo. Você foi seco. Fui de verdade, mano. E agora temos lá aquela La Roulette mais pausada. Essa é a classicona do Zidane, segundo isso, tipo. Essa é a clássica, entendeu? Essa daqui é mais feita, acho que no futsal acontece muito dessa daqui, ó. Pum, pum. Essa do Zidane é mais pra um campo, seria, tá ligado? Que é onde você vai pisar na bola, ó. Pisou na bola? Primeiro passo. O segundo passo, você já vai pisar no chão. Primeiro, pisou. O segundo, ó, você já pisa no chão, dando as suas costas pro cara. E você vai proteger o cara, tá ligado? O cara vai ver você girando na frente dele, só as suas costas aqui na frente dele. E você vai embora. Entendeu, Léo? Entendi, professor. Então, ó, eu vou driblar a câmera no caso. Chegou aqui, não, pode cair, pode cair. Ó, chegou aqui e pensa, você tá me marcando. Ó, pisou, né? Nessa que você pisou, as costas pro cara. As costas pro cara. Certo? E aí você pega a bola com outro pé. Pegou com outro pé? Só continua o giro. Entenderam? Vamos lá, vou fazer pausadinho agora, só que um pouco rápido. E ficará assim. Vamos lá, Leozinho, ó. Chegou, ó. Pum, ó. Pá, deu as costas pro cara e girou. Entenderam? Chegou, pisou, deu as costas pro cara e girou. Pisou, as costas, ó, protegeu. Zirou, zirou, zirou. Ah, entendi, cara. Vai girando. Pegou, ó. Foi. Beleza? Então vocês viram aí duas formas de girada do Zinedine Zidaniani. Beleza? E a terceira seria uma forma mais... Eu acho que acontece mais no campo e tudo mais. É uma forma de improviso, mas dá muito certo, mano. Que o passo, o primeiro passo vai ser a de sempre, tá ligado? Vai ser... O primeiro passo vai ser padrão, certo? O primeiro passo vai ser o padrão, que vai ser... Pisou e, ó, joga o seu corpo. O intuito é sempre proteger a bola. Proteger, a bola tá lá atrás. A bola tava na frente do cara aqui. E agora... A bola tá atrás, você tá protegendo do cara. E só o segundo passo ali, o finalzinho que você vai mudar, que no caso você vai meio que dar de letra, meio que você não vai pisar na bola como a gente estava fazendo. E sim vai bater mais com a chapa do seu pé, tá ligado? A chapa nessa parte aqui, ó. E aí você pode improvisar, tá ligado? Vamos lá. Chegou? Vou fazer aqui, ó, que assim, aqui dá pra vocês verem melhor. Pisou, ó. Tá ligado? Com a chapa, com o peito do pé, vocês que sabem, mas ó. Pum, ó.
Nossa, ficou bonitona essa aí. Então, é, mano, tá vendo? Tipo, é uma forma de improviso. É uma forma de falar pra vocês que não precisa exatamente pisar, até mesmo porque no campo, mano, tem as travas lá e tudo mais. Pode atrapalhar um pouco. Você pode acostumar dessa forma. Eu já vi o Neymar fazendo dessa forma, sabia, Léo? Já? Já, assim, ó, pisante. E assim, ó. Nossa, ficou bonitona, mano. Então, sim. A bola ficou, tipo, muito no seu domínio, desse jeito, você viu? Sim, então, pra campo, acredito que assim seria muito mais útil. Dependendo do campo, né? Se você tá num tapete, tá com uma esteira top, pode fazer o normal. Obrigado. Mas aí você tá, você vai se adaptando. Fechou? Galera, se você gostou do vídeo, vamos deixando o seu gostei. Inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito. E se você for, clica de novo pra mostrar que você é um moleque zica da quebrada. Tamo junto, um beijão nas redes sociais. Daqui na descrição do vídeo, todos os dias estou fazendo live na plataforma azulzinha. É nóis. É de manhã e de tarde. Às vamos lá pra trocar ideia. Se eu acertar o travessão, você vai lá no, na live do Face. Rapaz, você não quer que ninguém vá pra lá, não?